International Finance Corporation se investe i setor produtivu sira i Timor-Leste. E a terça semana, a International Finance Corporation apresenta plano serviço para o Presidente da República, José Ramos Horta. Plano serviço é para a International Finance Corporation atuá-lo e atinar o INMAC atu investe em setor prioridade sira nesse setor turismo no agricultura. Representante International Finance Corporation e Timor-Leste, David Friedman Hateten, sira hakarak investe em Timor-Leste, onde foi apoio para o setor privado no setor público sira, Nune bele acelera processo de desenvolvimento e Timor-Leste. A minha equipa usa a Cooperação Internacional Financeira, em inglês sigla IFC, mas hoje apresenta IFC no plano batina em Rua em Mai, no nosso atuzimo Hanoi para o Presidente Rupo. A minha rei usa bele haça investimento e parte do setor privado, leo usa setor turismo, agricultura, no nosso o insight bele launa fatin ho projecto PPP sira. President of the Republic near Fofia ba IFC no husu kata ami bele buko insa hasai tan investimento e ha sector strategico no insa bele mos coopera ho sector privado husi railio no mos husi railaran nian. Além da International Finance Corporation mos serviço hamutu ko kaibauk ho di fornece capital ba cidadão Timor-Leste. Adere Simenes, bem-vindo Simenes, Jemen.